But there is a teenage girl. Her name is Lucy. Lucy has a small white cat named Snowball. And every single morning, Snowball sits by the window. And watches birds tweeting. One day, Snowball sees a little gray mouse. Snowball jumps out of the window and chases. The mouse. They run around a big tree. Suddenly, the mouse stops. The mouse stops suddenly, unexpectedly, and the mouse turns. And gives Snowball a piece of cheese. Snowball is surprised but happy. Snowball takes the cheese back home and shares it. With Lucy, they become friends with the mouse. Ok? Beleza? Essa é uma mini story. Agora vamos finalizar o processo que usa a mini story para transformar sua mente. Numa máquina de pensar e responder automaticamente em inglês, ok? Para isso, eu preciso que você, que ainda não apertou o like do YouTube, faça isso agora, por favor, ok? Você que ainda não apertou o botão de like, pode apertar aí que é de graça para que a gente tenha mais e mais e mais aulas como essas. So there is a teenage girl. There is not a woman. There is not a boy. There is not a man. There is not a baby. There is a girl, and she is in her teens she is 13 14 15 16 17 18 19 years old because she's a teenager she's a teenager okay there is a Teenage girl, she is a teenager. She's a teenager. Teens, adolescents, age. My, when I say I am forty one. My age is 41. 41 is how old I am. 41 is my age. Okay? Idade. And so Felipe is 41. When I say I am 41, 41 is my age. And. Er. O executor. Lionel Messi plays soccer. Lionel Messi is a soccer player. I teach English. I'm an English teacher. Okay? Somebody who speaks. He's a speaker. Somebody who writes books. They are book writers. So, teens, adolescents. Age. How old you are. Idade. R, executor. Teenager. A teenage girl. A teenager. She's not in her 30s. She is not in her forties. My wife is thirty two. Maybe Lucy is thirteen. Okay. I am forty one. Maybe Lucy is fourteen. Okay. My parents in law are fifty. They are in their 50s. Lucy might be 15. She is definitely not 60, but she may be 16. She's definitely not 70, but she may be 17. She's definitely not 80, but she may be 18 years old. Okay? There is a teenage girl. What is her name? Her name is Lucy. What does Lucy have? Does she have an American dog? No. She doesn't. She does not have an American female dog. Does Lucy have a British small pig? Does she have a British small pig? No. She doesn't. Does she have a small green parrot like Louro Jose? Like Zecarioca parrots birds famous for repeating exactly what you Say. Does Lucy have a small green parrot? No, she doesn't. Do you do you have a small British pig? Yes or no? Yes, I do. No, I don't. Do you have a small green parrot? Yes, I do. No, I don't. Have you ever had a parrot in your life? Have you ever, in your entire life, talvez hoje, no, no, I don't have a parrot, but maybe in your life, in the past, in your entire life, have you ever had a parrot? No, I haven't. Yes, I have. Do you have a dog? Do you have dogs? Is your dog American? Yes or no? Is your dog a male or a female? Is your dog's name Sky? Do you have a dog named Sky? Do you have an American dog have named Sky? Is your dog? If you have dogs, do you have dogs? Yes, I do. No, I don't. How many dogs do you have? One, two, three, four, five, six. How many dogs do you have? Is your dog? Small or big? Is your dog male or female? Is your dog American or Brazilian? Mm. Does Lucy, have a snowman. Excellent. Have you ever had a dog? Yes, I have. I don't have dogs today, but I had dogs in the past. This is my case. I don't have dogs today, but I have had dogs in the past. I have I must have had 7 dogs, but I have no dogs today. Danny Fontelis, I had a dog in the past, but I don't have a dog today. Okay? Excellent. Ah, uh, continuing. Does Lucy have a snowman? Yes or no? No, she doesn't. Joanna. Do you have dogs? Do you have a pig? Do you have a small pig? Do you have a British small pig? No. Does Joanna have a small green parrot? No. Does she have dogs? Yes, she does. How many dogs does Joanna have? Chu. what are their names? Nutella and Cognac. <laughs> Excellent. Ok? É, precisamos falar de uma coisa extremamente importante para o futuro do Brasil, que é o seguinte: 58 pessoas assistindo e 46 likes. Ou seja, nós temos no mínimo 12 pessoas que não apertaram o botão de like. E o que, que você precisa entender? Quanto mais likes tem no vídeo, mais ele é distribuído sozinho, mais eu posso investir tempo e energia para criar e fazer aulas como essa. Se você gosta dessa aula, aperta o like que você vai estar ajudando todos nós a termos mais aulas dessa. Continua. Das. Let's go back to the story. Hmm. Aristides. Does he have pets? Yes, he does. What pet does Aristides have? A dog. Is it big or small? Small. What is Aristides Monteiro's dog's name? What is the name of the dog of Aristides Monteiro? What is Aristides Monteiro's dog's name? Perola. Aristides has a dog named Perola. Aristides has a small dog named Perola. Pearl. Okay, ah, uh, back to the story. What about our teenage girl, Lucy? Does she have a snowman? Yes or no? No, she doesn't. Did she create a snowman? No, she didn't. Who what is this? This is a snowman. Who created? This snowman Elsa. In what movie? Wh what is his name? Olaf. In what movie did Elsa create Olaf? Frozen. Okay, who produced Frozen? Disney Disney. So, this is a snowman, a man made of snow. Lucy does not have. A snowman. Lucy has a cat, small like a ball, and white like the snow. Lucy has a cat named Snow bow Small like a bow white like the snow Snow bow Or as my daughter Sophia likes to call him No, bow Okay. Now, Snowball has a habit. Every single morning. Every single morning, Snowball sits by the window and watches the birds tweeting and then. One day, Snowball sees a little gray mouse. What happens when Snowball sees the little gray mouse? He jumps out of the window, he jumps out of the window, and he chases. The mouse. Like. So, a small little gray mouse like Jerry from Tom and Jerry. Except for the fact that Jerry is a little brown mouse. Snowball sees a little gray mouse snowball sees a little gray mouse and then when snowball sees a little gray mouse he jumps out of the window and he chases the mouse like criminal like the police chasing criminals when, for example, right now in this picture, the policeman is chasing the criminals. When criminals rob a bank, the police chase the criminals to chase, to look for, to try to catch, to try to catch to look for to go after okay to run after trying to catch trying to get trying to to chase to chase they chase the mouse uh, snowball chases the mouse they run around They run around, they run around, they run around a big tree. Okay, they run around a big tree, and suddenly, unexpectedly, surprisingly, the mouse stops. The mouse stops, turns, and gives Snowball a piece of cheese. Who was running around a big tree? Snowball and the Mouse. What were Snowball and the Mouse doing? Running around a big tree. They were running around a big tree. What are Snowball and the little gray mouse running around? A big tree. They're running they're running around a big tree. Why is Snowball running around a big tree? Why is a little gray mouse running around a big tree? Why are snow mouse and the little gray mouse running around a big tree? Because snowball is chasing the little gray mouse. Snowball. And the little gray mouse are running around a big tree because Snowball saw the little gray mouse jumped out of the window and chased chased the little gray mouse like the police chasing criminals this is the reason why Snowball and a little gray mouse are running around the big tree. Snowball is running after, going after, chasing the little gray mouse. What happens? The mouse stops. Was Snowball expecting that? No, he wasn't. He was definitely not expecting it. The mouse stops. The mouse turns. The mouse gives Snowball a piece of cheese. Ah, so. Vamos fazer um bombardeiozinho de perguntas? Lembra de interagir, tentar participar se você conseguir, tá? E lembra de apertar o like do YouTube se você ainda não fez. How did the mouse stop? Suddenly. Abruptly. Unexpectedly. Why did the mouse stop? To give Snowball a piece of cheese. How much cheese did the mouse give to Snowball? A little, some. A lot? A little. He gave Snowball a little piece of cheese. He did not give Snowball lots of cheese. He gave Snowball a piece of cheese. Who gave Snowball a piece of cheese? Who Sky Peppa, Kiwi the parrot? Who Snowball Snowball gave? Sorry. The Little Gray Mouse. The Little Gray Mouse gave Snowball a piece of cheese. How was Snowball when he received the piece of cheese from the Little Gray Mouse? He was happy, surprised, but happy, surprised, but happy. Okay, if we talk about colors, the little mouse was gray. Snowball is small like a ball, white like the snow. Peppa Pink Pig Green, small parrot. Snowball was surprised but happy. Can we say Snowball was in the blues? Under the blues, can we say Snowball had the blues? No, we can't. Blue the colour of sadness, depression. Snowball was happy. Can we say Snowball was red? No. Red is the colour of angriness. Can we say Snowball was white? Yes. White is the color of surprise. Snowball, white snowball was white with surprise. And because Snowball was surprised and happy with what, by the way? Why was Snowball surprised but happy? Why? For what reason? Because the little gray mouse had given him a piece of cheese. This is the reason why Snowball was surprised and happy. What did he do? Did he eat the piece of cheese? No. Did he cook the piece of cheese? No. What did Snowball do with the piece of cheese? He took the cheese home. He took the cheese home and he shared. He shared the cheese with Lucy. Okay? And they become friends with the mouse. They become friends with the mouse. Who becomes friends with the mouse? Lucy and Snowball. Who do they become friends with? The little gray mouse. What happens between Snowball, Lucy and the little gray mouse? They become friends. They become friends. Now. Pra gente Fazer aqui um pouquinho de treino de pronúncia e de improvisação. último partezinha de perguntas. O Gabriel perguntou. É um, é um jogo? É. É um jogo de você tentar responder às perguntas sobre a história. É este jogo, é esta brincadeira de tentar responder perguntas sobre uma história que é contada através de perguntas, que treina a sua mente a pensar e responder... Prontamente em inglês. Ok? Então, vamos lá. Pra, aí a gente vai fechar essa parte e vai entrar num treino de pronúncia e improvisação, que é outra coisa. The story says. Ah, by the way, Gabriel, se você ainda não apertou o botão de like, faça isso agora. E que você também que não apertou, aproveita e aperta agora. Like do YouTube embaixo do vídeo. Now ou na tela do seu celular, whatever. Aliás, escreve para mim de onde e aonde você tá me assistindo. Em casa no computador, em casa no celular, no carro, no trânsito no celular, no trabalho no computador. Escreve para mim aí de onde e aonde você tá me assistindo, por favor. The story says Snowball takes the cheese home and shares It shares the cheese, shares it with Lucy. Mm. To share, to have something together. Okay. for example let me share a passage of the bible with you a library a library is a place where people share books Many people read the same books. It's a shared use. Hoje em dia está ficando cada vez mais comum as pessoas não estão comprando uma casa na praia, não estão comprando. Uma Ferrari. Não estão comprando um avião. Eles estão comprando. They are buying a share. A piece. And they share the Ferrari. They share the beach house. They share the airplane. They use it. I'm going to use this week. You have seven days, 10 days that you can use the house in the year. In the year, you can use it for 10 days. It's a shared use. Okay? To share. To have something together. In English, we do not say to divide, to share, to tell or to send someone something good. When you receive, for example, some people. They love this class so much that they share the link, the YouTube link with their friends. Hey, take a look at this class. It's amazing. One last example. Sabe quando você vai comer? Num lugar muito, muito, muito cheio. Tipo shopping, praça de alimentação, food court. Usually, especialmente dias úteis de trabalho, people share the seats and the tables. Can I share this table with you? Can, I, can we use the table together? E a própria essência do coworking, que também é a mesma essência desse negócio do, do avião, da Ferrari, do barco, do jet ski, do iate, da lancha, da casa da praia, que está muito comum hoje. Não vou comprar uma casa que eu vou lá dez dias por ano. I'm gonna buy a participation, and me and ten other people, we are going to share. That's what when, when we go to a coworking. Pelo amor de Deus, não fala coworking. Eu escutei outro dia. Não, eu estou indo para o coworking. Co-working. Co-participation. Quando alguém vai para um coworking, it's the same space. And people share the place. People share the offices. People share. The working stations to share, to share, to have and use something together. Okay? So Snowball did not eat the cheese alone. He took he brought he brought he took the small piece of cheese back home and he shared the cheese with Lucy. They had the cheese together. They ate the cheese together. Okay, yes. Então. Vamos lá, para a gente fechar. 10 minutinhos. Ontem aconteceu uma coisa interessante no meu treino. Hum, deixa eu só pegar um negócio para eu te contar esse negócio interessante que aconteceu, tá? Fui pedir o celular da minha esposa emprestado, ela estava me assistindo. Que coisa linda. Então, vamos lá. Deixa eu te explicar um raciocínio para você entender a dinâmica correta do estudo, tá? Ontem, a, F... a Flávia Dinelli, que é a personal que está me acompanhando nesse meu retorno, que inclusive eu estou fazendo só por sua causa. Por causa da corrida pela fluência. Por causa das 50 pessoas. Que acreditam que estão pagando o preço, pelo menos 50, para terminar esse ano falando inglês de verdade. Aliás, se você é uma dessas pessoas, escreve aí. Você que vai terminar esse ano falando inglês de verdade, você que vai pegar a sua jaqueta no dia 13 de dezembro. Aperta o botão do like do YouTube aí e deixa eu ver você. Então, escreve aí quem que é você. Deixa eu te ver. Duas coisas que eu estou fazendo para correr esta corrida junto com você, para você saber que eu estou lá no campo de batalha com você, correndo, sentindo a sua dor. Junto com você e vivendo os mesmos desafios, eu estou aprendendo francês. Eu estou no desafio de terminar o ano fluente em francês. E eu comecei francês do zero, no dia 18 de setembro. E eu estou encorajando você a comer melhor. A cortar o açúcar, a cortar o glúten, a lactose, a dormir mais cedo, a parar de usar o telefone mais cedo, a dormir melhor, para que a sua cabeça funcione melhor, para estudar e aprender melhor. Ok? E como sempre, eu gosto de ser o primeiro a fazer o que eu falo. Eu voltei para a alimentação, que eu estava né, escorregando no final do ano, voltei para os treinos, e a Flávia Dinelli. Está me acompanhando. E o propósito principal meu do exercício é o tênis. Então presta atenção no que eu vou te ensinar agora. Eu ter foco em jogar tênis é igual a você estar focado em terminar o ano fluente em inglês O que é que você precisa entender Existem vários exercícios de musculação e de academia que um jogador de tênis deve fazer Eu posso jogar tênis sem fazer exercício? Pode, mas você vai ser limitado. De tudo que se precisa para jogar tênis, qual é o exercício físico mais importante? Fortalecimento do core fortalecimento do núcleo. O músculo do abdômen, esse músculo que fica nessa região aqui, ó. Abdômen lombar. Esse músculo. Ou vamos falar o contrário. Eu estou. Deixa eu só o helicóptero passar aqui. Eu estou também precisando fazer um tratamento com o doutor Lucas Leite Ribeiro, que é meu aluno, ortopedista aqui de São Paulo, médico de atleta. Ortopedista, endocrinologista e médico de atleta. Ele e a Flávia me contaram que os problemas que eu estou tendo de dores, cãibras, na minha perna esquerda, e aí eu fui fazer exame, e tem cinco... Anomalias na minha perna, cinco problemas, todos eles causados pela falta de força do meu core. Todas as dores que eu estou tendo na minha perna esquerda e que de vez em quando eu tenho no meu cotovelo são causadas por um mecanismo de compensação do corpo. O meu corpo tentando compensar a falta de estrutura no meu core. Ou seja, existem várias habilidades físicas, vamos dizer assim, e vários músculos e exercícios que um tenista precisa fazer. De todos eles. O mais importante é o core. É ele quem segura tudo. O core, que é a própria essência da palavra, é a base, é o núcleo. O que é. Vamos ver se alguém acerta essa pergunta. Qual é o core do inglês? Qual é o músculo? Qual é a habilidade mais importante do inglês? Pensar e responder prontamente em inglês não é. Que os outros músculos, que os outros exercícios, que as outras habilidades não são importantes. É que todas elas dependem do core. Todas elas dependem do core. O core da fluência é pensar e responder prontamente em inglês. Qual é o exercício que fortalece o core do seu inglês? Brincar de ouvir. Repetidas vezes, cada mini story. Esse é o exercício que fortalece o core. Significa que o resto não é importante? Não. Significa que nada adianta saber ou fazer. Se o seu core é fraco, vai dar problemas. Então, o que eu tenho percebido que a Flávia tem feito comigo e aí caiu essa ficha. E ontem eu perguntei isso para ela, falei, "Pô, mas aí todo porque os exercícios de fortalecimento os exercícios de fortalecimento do core são muito difíceis e eles são chatos e eles são requer todo o seu corpo". E aí todo exercício que eu faço, eu vou fazer exercício de bíceps. A Flávia me coloca em cima de um bozu, que é aquelas bolinhas de tipo de jump, que você tem que se equilibrar e eu tenho que fazer lá em cima. Por quê? Porque enquanto eu estou fazendo bíceps, ela quer que eu trabalhe o equilíbrio do core na hora de fazer exercício de costas. Para fortalecer as costas. Não é com banquinho, não é na cadeira. É sentado 45 graus. Sentado num step. 45 graus puxando, porque o tempo inteiro, Felipe, fortalece o abdômen. Enrijece o abdômen. Segura o abdômen. Exercício de perna. Ela bota as fitinhas no meu pé. E eu tenho que ficar indo para um lado e para o outro. Agachado, bumbum para trás, abdômen rígido. O tempo... E aí eu virei para ela e falei, cara, mas o tempo inteiro tem que ficar... Ela falou assim, é, você não quer jogar tênis? Sem dor. O que que eu... Presta atenção nessa sacada que eu vou te dar aqui. O que que eu entendi? Qual foi a ficha que caiu? Qual é o core do seu inglês? Think and answer. Ah, tô falando de tu. Quem tá falando é eu? O core do inglês. Ela passando aqui embaixo. Ó. Tô falando aqui, mas pô, tudo tem que fortalecer o core toda hora, tudo. E aí eu estou explicando para eles. É porque ela tá aqui embaixo agora, gente. Que o core não é algo que eu faço de vez em quando. Eu faço em tudo. Eu trabalho o meu core. Esse é o ponto. O que que fortalece o core do teu inglês? Brincar de ouvir repetidas vezes cada mini story. Ou seja, brincar de ouvir repetidas vezes cada mini story é igual tomar água. É o dia inteiro, toda hora. Não tem nada a ver com que, com que você come. Ah, eu vou, eu vou deixar de tomar água porque eu comi arroz. Água é core, água é núcleo, água é base. Think and answer automatically in English. Brincar de ouvir repetidas vezes cada mini história é para fortalecer o core, é para treinar a sua mente a pensar e responder prontamente em inglês. Essa é a habilidade mais central. Que uma pessoa que quer falar inglês precisa ter. Ah, meu problema é vocabulário, meu problema é gramática. Não, seu problema é porque você não pensa em inglês. Você pensa sobre inglês. Você parece um comentarista de futebol que nunca jogou e que fica falando de teoria que um jogador que o Messi nem sabe, ele só faz. O seu problema não é falta de vocabulário. Seu o problema, seu problema não é o que você acha que é. O seu problema é porque você pensa sobre inglês. Em português. Traduzindo. Ao invés de pensar em inglês. Rápido. Automático. Essa é a habilidade mais central. O que, que significa tudo isso que eu estou falando? Significa que você. A. A Solange perguntando: por que você não está explicando isso em inglês? Porque eu estou te ensinando como resolver o maior problema para ficar fluente. Se eu te explicar em inglês e você não entender, nós vamos ficar correndo atrás do rabo o ano inteiro. Então. não que fecha o raciocínio não é brincar de ouvir repetidas vezes cada mini story não é algo que você fala será que eu vou fazer isso ou assistir uma videoaula isso aqui é água não interessa o que você está comendo você tem que tomar água o dia inteiro Toda hora tem que tomar água. O tempo inteiro ouvindo re várias vezes cada mini story. Não é sobre apenas estudar muito. Não adianta estudar muito. E não adianta ouvir muito se você não pensa e responde prontamente em inglês. Depois que você tiver, e aí eu acredito que com 30 mini stories isso vai acontecer, por isso que vão ter 30. Depois que você tiver mastigado, engolido, mergulhado nas 30 mini stories, e estiver pensando e respondendo automaticamente em inglês, é como se fosse o seguinte: depois que você tiver com o um core muito forte, você pode chegar na academia e fazer só bíceps, só peito, só costa. Focar no músculo que você quer. Seu core já está forte enquanto você não tem core tudo que você vai fazer tem que trabalhar o core ou seja não interessa em que módulo que você tá não interessa o que que você está estudando o tempo inteiro se você quer terminar esse ano falando inglês você deveria pegar cada mini story e fazer os sete passos e vai fazendo e vai ouvindo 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 e lá tem quais são os passos que cada você já descobriu o seu estilo de aprendizagem? Você é visual, kinesthetic, auditivo ou writer-reader? Lá tem os passos que cada um vai mergulhar mais, mas é o tempo inteiro ouvindo. Ah, mas eu gosto de ler, eu gosto de transcrever, eu gosto de anotar. Anota o que você está ouvindo e vai ouvindo, e ouve e transcreve. E usa lá o chat GPT para ir criando os desafios de transcrição e você vai o quê? Ouvindo. Ah, eu sou visual. Cria a apresentação. A sua apresentação da mini story. Como? Ouvindo, ouvindo, ouvindo. Brinca de escrever a mini story com a sua voz no seu bloco de notas do celular. Como é que eu vou fazer isso? Ouvindo, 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 ouvindo. Tá? Não é. Ouvir várias vezes cada mini-story. Não é. É por causa disso aqui, Vanderlei. A terceira mini-story não tá aparecendo. Pois é, por quê? Porque não tem nenhuma semana. Que eu soltei a primeira. Tá? Não, não vou brigar de jeito nenhum. Eu vou te mostrar aqui, ó. Então. Brincar de ouvir repetidas vezes, cada mini story é algo que você faz todo santo dia. Essa semana, e aí nós ainda estamos na primeira semana, Vanderlei, você deveria estar mastigando a mini story 1, um, ouvindo, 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 repetindo, repetindo, respondendo, participando, interagindo, fazendo os sete passos. Hoje eu libero a dois, porque vai dar uma semana. Hoje ou amanhã, se não me engano. De uma em uma semana eu libero. Por quê? Porque você tem que passar. Para você. O, o nosso objetivo aqui não é pelo menos 50. Nós não estamos aqui para ficar estudando inglês. Nós estamos aqui para formar, eu vou formar pelo menos 50 novos fluentes esse ano. 13 de dezembro. Para isso você tem que passar pelo menos uma semana rolando no chão com cada mini story. Como é que eu acredito nisso e libero cinco mini stories, fingindo que eu não sei que você vai querer ficar ouvindo a outra antes de ter terminado de saturar a primeira, tá? É, então tudo isso para dizer o quê? O treino de pronúncia e de improvisação, que acabou que nós vamos ter que fazer amanhã. Amanhã vai ser dentro do aplicativo. Tá? Então você tem que ativar a notificação do aplicativo no seu celular. Ok? Amanhã. Toda quarta e quinta, nós vamos fazer mentoria, destravamento, treino de conversação e prova oral. Dentro do aplicativo exclusivo. E vão ter outras programações exclusivas só dentro do aplicativo. Então, você deixa a notificação do seu aplicativo ativada no celular. Tá? Beleza? É... Então, o treino de pronúncia e conversação e de improvisação a gente faz amanhã dentro do nosso encontro exclusivo no aplicativo. Deixa eu mostrar para Assunção aonde que estão as mini stories. Interessante você ter me perguntado isso, Assunção. Por quê? Vir todo dia e assistir a aula de manhã é maravilhoso, mas não vai te deixar fluente. Depois, e aliás até porque é opcional ficar aqui, né? É opcional. Não substituir é tipo caminhar no parque com o marido com a esposa é gostoso, mas não substitui exercício, não substitui academia. Não vai te deixar sarado. Você tem que depois, ó, sentar a mão. Como? Listening, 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 listening. Tá? Boa, Vitória. Boa. Então. Assunção, vamos lá, ó. Quando você entrar no teu aplicativo, você vai ter Será que eu Porque aqui é a mesma coisa do aplicativo, tá? É igualzinho. Se você quiser eu te mostro no próprio aplicativo. Lá em cima você vai ter todas essas opções aqui, ó. E você arrasta para o lado. Tá? Deixa eu te mostrar. E para isso eu vou precisar trocar de câmera. Meu celular está de câmera. Então eu venho para essa câmera. Pego o meu celular. Não, então Assunção, vamos lá. Tem um aplicativo. Tá? O que, que você vai fazer? Ah, meu Deus, ele não vai mostrar a tela? Ó, ele tá aberto aqui, ó. Ele não quer mostrar, não sei porquê. Tá, eu vou te mostrar aqui, tá, Assunção? Olha só. Você abriu o aplicativo. Ó. Abriu o aplicativo, aqui em cima tem os cursos. Ver todos. Aqui estão as mini stories. Tá? Outra forma tão simples quanto? Aqui embaixo. Tem o botão Learn. Aqui é a comunidade, aqui é o curso. Aqui é a comunidade que são os cursos. Tá? Aqui estão as mini stories, ó. Beleza? Opa! É... Alguém, alguém perguntou aí, o Ricardo Tanaka. Ricardo, o seu... Se você não fez upgrade, quando você estiver no aplicativo, para você não vai aparecer esse novo curso das Mini Stories que eu acabei de falar aqui. Esse é um curso novo, é um produto novo, tá? E aí quem quis acesso a tudo isso, fez um upgrade, quem era aluno, tá? Se você não fez o upgrade, o seu não vai aparecer, a escola da fluência vai aparecer que você já tinha acesso. Eu apertei na comunidade sem querer, desculpa. Os intensivos vão aparecer que você já tinha acesso, a escola da fluência vai aparecer que você já tinha acesso, a chave biológica vai aparecer que você já tinha acesso. O Business English e o Mini Stories são cursos novos. É um produto novo, uma tecnologia nova, um aplicativo novo. Só para quem fez o upgrade e a mentoria, tipo essa que vai acontecer amanhã, quinta-feira, toda semana, também é exclusivo para quem fez o upgrade para esse modelo novo da escola da Fluência Assinatura. Tá? Como é que eu ativo notificação? Vamos lá. Qual o teu celular, Jane? Ó, eu vou mostrar como é que faz no iPhone, tá? Eu venho em ajustes, notificações. Eu acho o aplicativo e eu ativo as notificações dele. Tá? Daqui a uns 30 dias o aplicativo vai ficar com o nosso nome, com a nossa cara, com a nossa imagem. Beleza? Luciana. O Piratas do Caribe vai estar tá dentro dos intensivos aqui. Aqui, no, nesse novo, tá? E aí, o conteúdo da escola da fluência. Quem não fez o upgrade vai ter acesso ao conteúdo da escola da fluência na plataforma nova. Não vai ter o cu, os dois cursos novos e a mentoria. E a corrida, a disputa, a competição. Beleza? Fechado? Eu mando e-mail para vocês mais tarde. É é isso. A gente se vê. Deus abençoe o seu dia. Vamos encerrar com uma musiquinha que eu tô ouvindo que tá abençoando demais a minha vida e eu acredito que vai abençoar a sua vida também. E aí a gente se despede com a música. Que Deus abençoe o seu dia. Que é real quando eu digo, não é mais... Que o Senhor Deus te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer a face dele sobre ti, que Ele tenha misericórdia de ti, que Ele acampe o anjo dele ao teu redor, que Ele livre você de todo mal que ele te guarde, te cubra, te proteja, te dê a paz em nome de Jesus. Amém. E amém. Deus abençoe. Beijo no seu coração.